Hoje estreia uma série nova minha aqui no Nhaque e serão receitas em até 20 minutos. Eu sei que a Rita Lobo já fez algo parecido, até o Jamie Oliver, mas no meu jeitinho aqui, a gente vai deixar diferente. E tendo organização, escolhendo a receita certa, você consegue fazer pratos incríveis. E o melhor de tudo? O melhor de tudo é que você vai cozinhar, gente. Cozinhar é incrível. Começa logo isso aí, porque a primeira receita será a junção de dois clássicos. Macarrão com molho de estrogonofe. Além de te ensinar pratos rápidos e deliciosos, eu vou dar dicas durante essa série para você elevar o seu nível na cozinha. E não só dicas de técnicas culinárias mesmo, mas como se organizar. Primeira coisa, eu já tenho uma água quente para cozinhar o macarrão, eu já tenho uma frigideira aquecendo também. Isso tudo faz o quê? Com que o processo fique mais rápido. O que a gente precisa para um estrogonofe? Carne. Eu vou usar o filé mignon, porque ela é uma carne macia, é uma carne deliciosa e ela vai super bem com molhos, mas você pode usar o catra, contra filé, entre outros cortes. Para o processo ficar mais rápido, eu vou cortar ela em tirinhas. Então, ó, tiro bifes, não muito finos, tá? Para que a gente consiga manter a suculência da carne. Eu cortei os bifes com uma espessura de um dedo, porque eu gosto que a carne fique mais suculenta, então não corto tão fininho. Então, ó, junto os bifinhos aqui e faço as tiras. Tenho aqui minhas tironas de filé mignon e eu tempero com sal, pode caprichar. Gente, esse sal, essa pimenta aqui longe, ó, não tá facilitando. Aliás, outra dica, deixa os utensílios próximos de vocês, ó. Sal, pimenta, azeite, vou deixar nesse cantinho maravilhoso aqui, ó. Pronto. Já aproveita e pega minha pimenta do reino, pode caprichar. E misturo. Pra pegar todo o tempero, azeite, quantidade generosa e pra panela. Essa é uma outra dica legal. Eu sempre deixo um álcool dentro de um borrifador. Isso aqui se chama Perfex, é maravilhoso, ajuda muito na limpeza. Como eu vou usar todos os ingredientes na mesma tábua, na mesma receita, não tem problema, só passar um alquinho e tá tudo certo. E agora eu já vou cortar alguns cogumelos. Eu prefiro usar os cogumelos in natura. Aqui eu tenho Paris, corto eles em rodela, shiitake, tenho shimeji também. Vocês viram, né, o vídeo do risoto de cogumelos, então eu mostrei diversos tipos. Aliás, clica aqui no card para assistir. E não esqueça de se inscrever no Nhaque, dar muito like e ativar as notificações. E não esquece da carne. Pode misturar, abaixar o fogo. E é isso que eu quero, ó. Fogo alto para que a carne dê esse caramelizado, tá vendo? Olha que lindo. Já posso colocar meus cogumelos. Já pego aqui também uma cebola. Tiro as duas pontinhas. Descasco. E é sempre legal você deixar um potinho do lado para ir jogando as aparas, coisas que vão pro lixo. E não precisa cortar a cebola bem pequenininha, corta em tirinhas mesmo, porque dá uma textura legal e é mais rápido, ó. Pra dentro também da receita. Você vê que eu tô cozinhando no flow, eu não tô correndo, tô cozinhando calmo, porém rápido. Venho aqui, dou mais uma mexida, foi. Coloco agora conhaque. Como o meu fogo aqui é de indução, ele não vai pegar fogo, então cuidado, tá? Dá uma mexida. O álcool evaporou, já posso colocar mais uma pitada de sal e vir com o creme de leite fresco. Por que que tem que ser o fresco? Porque ele aguenta mais temperatura, ele tem um teor de gordura maior e ele é mais saboroso. Você não achou o fresco? Pode ser nata. Não achou a nata? Pode ser o de caixinha, mas aí você põe só no final. Põe o creme para cozinhar junto com a carne e isso formar o molho do nosso macarrão. Por falar em macarrão, a água já tá quente, pode colocar bastante sal. Ele tem que ficar parecendo água do mar, então não tenha medo, ó. Eu vou usar o parafuso, então já posso colocar aqui dentro. Como a ideia aqui é uma receita meio comfort food para mais pessoas, eu vou colocar aqui uns 300 gramas de massa. Não precisa pôr azeite, não precisa pôr nada. Bastante água, sal, já era, vai cozinhar muito bem a sua massa e deixar ela al dente. Então siga o tempo de cocção que está na embalagem. Aqui no caso, 7 minutos. Por isso que eu coloco a massa depois do molho já tá bem encaminhado, porque aí os dois vão terminar juntos. Macarrão cozinhando, já aproveito para temperar mais um molho ainda. E sim, vamos pôr ketchup, gente. Aqui é comfort food, é estrogonofe de casa. Então, ó, uma colher gorda dos ketchup e uma colher mais gorda ainda de mostarda, porque aqui é time mostarda, eu adoro. Se você for chique, você pode usar mostarda Dijon, que nem a gente já fez aqui no episódio de estrogonofe. Clica no card também. Posso misturar
Tudo temperado, fogo tá baixo, vale dizer. E agora é só esperar. Vamos aproveitar para picar as nossas ervas que vão finalizar a receita. Eu tenho aqui dill, que é delicioso, e cebolinha. Falta mais alguma coisa, gente, na receita? Só isso? Sério, eu tô chocado, porque realmente são 20 minutos. Obviamente, na edição, o vídeo tem menos tempo, claro. Mas na vida real aqui, ó, a galera tá marcando ali. Tô tranquilo, dá pra bater um papo. Cortar com tranquilidade, ó. Pá, aqui, junto a cebolinha. Olha só como ela sai fininha. E agora uma das ervas que eu mais amo, aromática, linda, maravilhosa, que eu comi na Rússia adoidado, dill. Junta tudo aqui, ó, pá. Pode cortar até um pouco mais grosseiro, dill. Ó, vou dar mais uma mexida na massa. Pode tirar ela bem al dente mesmo, quase com aquele pontinho cru, porque ele vai terminar de cozinhar no molho. Com uma escumadeira mesmo, eu já ponho aqui dentro. Não tem problema cair um pouco da água, é até bom porque vem sabor e tem amido também, então funciona super bem. Temos aqui o nosso macarrão, vem aqui, coloco as ervas. Sempre por último, para manter o frescor e não oxidar, dá aquela última misturada. Se ficar com pouco creme ou pouco molho, pode acrescentar mais, não tem problema. Se você for usar o de caixinha, esse seria o momento para você usá-lo. Colocou o macarrão, um pouquinho da água, creme de leite de caixinha e pode até pôr um pouquinho de leite também, qualquer coisa, para dar uma alongadinha e ficar mais leve, tá bom? Para finalizar, o que não pode faltar no meu macarrão? Parmigiano. Não exagera para a gente conseguir sentir o sabor do estrogonofe. Tá pronto, cara. Começamos muito bem essa série e em menos de 20 minutos fizemos esse prato lindo e vamos ver se tá saboroso. Deve tá, né, gente? Na boa, macarrão, queijo, estrogonofe, isso aqui fica ruim para tudo. Sério, em menos de 20 minutos a gente fez um prato delicioso. Então faz em casa, marca a gente nas redes sociais e até o próximo. Aliás, eu já vou dar um spoiler aqui do que vem. Vamos fazer moqueca, teremos kafta, teremos purê de batata doce, peixe grelhado com cuscuz, enfim. Vem coisa boa por aí, que nem diz minhas amigas blogueiras. Um beijo.